melhores vídeos do canal. Teve muito conteúdo legal gravado hoje aqui na 272 Club, aqui no CTN, um evento que rola toda quarta-feira aqui em São Paulo. E a gente tá aqui e a gente gravou, rapaziada. Eles têm um espaço pra galera poder dar borrachão e a gente gravou. Teve muita coisa legal, muito conteúdo legal. Só que a parte mais da hora, rapaziada, é que a gente conseguiu gravar tanto conteúdo que a gente vai separar a parte que teve dentro do evento com a parte que teve fora do evento, que é a saída de evento normal. E até agora tá sendo Golf GTI, os caralho A4, mas... Rapaziada, o Castellani deu um borrachão. O Castellani é um dos maiores youtubers do Brasil de carro. Ele é um cara muito gente boa, humilde pra caralho, engraçado pra caralho. Além de tudo, ele é doidão. Ele curte a vida com os carros mesmo, não tem dó de moer os carros e deu um borrachão maravilhoso. Então você vai ver de tudo nesse vídeo. Você vai ver a galera saindo do evento, você vai ver qual esse carro. Teve moto dando borrachão, teve Saveiro dando borrachão lá dentro, teve o Castellani. Teve de tudo, velho. Na moral, compartilha esse vídeo em todos os grupos de WhatsApp que você tem, em todos os grupos de Facebook que você tem. Vai lá no Instagram, marca a gente, marca do Brasil, estamos te assistindo, não sei o que. Eu vou repostar alguns, fechou? E é isso aí, tamo junto e bora pro vídeo. Rapaziada, é isso que vocês vão ver hoje. A gente já começou o vídeo estourando com puta de um borrachão. Não sei se vocês repararam, ele passou dando um borrachão no meio de dois carros. E ele passou de lado, não pegou em nenhum. E foi ele que gravou, ó. Créditos a ele. É isso aí, bora curtir que o evento hoje vai estourar demais. Ó, rapaziada, uma pausa rápida, mano. Se você quer qualquer tipo de acessório pro seu carro, vai no site chamado azacessorios.com.br. Os caras são bons, com preço bom e entregam rápido. E são parceiros do canal, a gente tem que valorizar. Então qualquer coisa já vai direto no site, azacessorios.com.br, ou tem o link na descrição, fechou? Aí ó, o pedágio aqui é quanto de borracha? O pedágio aqui é borracha? Tem que ser, tem que ser. Aí sim. A sua bunda ou um pote de gelatina? Nossa, o quê? 70 quilos, caralho! Como que é minha bunda? Lógico que é muito mais flácida. Ô, na moral, o que você fez com esse cara? Ele tá calmo, velho. Meu nome é Latrel. Eu não vi ele brigando com você. Ele não viu você falar, tipo, sai da frente, que nem ele adora nos final de encontro. Sai daí que eu tô filmando. Você tá bem? Ele tá apaixonado? Fala! Eu vejo o corações em volta do Dub! Dub! Olha o Sazon! Não é
É muito sazão nesse dub aqui, viu? Mano, mais adrenado nos rolês. Mano, vou gravar 3 vídeos, chega hoje, tá assim, ó. Tá sentado. Tô sentava. Filha da puta. É de pé, ele não tá ali. Nossa. Ô, deixa eu falar. Eu esqueci, eu não sei o nome dele, ele tava ali agora. Ele virou, ô Dub, aí passar carro, mano. Tem que você dar um passinho pra trás. H272, esqueci o nome dele. Dá o Dub fazer um Moonwalker, vai ser foda, mano. Nossa. Vermelho, de boné vermelho. É, o de boné vermelho ali, ó. Não, depois que eu me toquei, falei, dá ré. Nossa, mano. Dá ré? Tem que dar ré, pô. Pi. E você também, viu? E você também. Quase morreu atropelado. Você sabia que ele tá apaixonado? Tá apaixonado? Uma coisa que esse menino não é, ele não é falso, porque a expressão dele é real. Se ele tá com essa carinha que ele tá agora de tipo descobrir o meu segredo, é normal. Mas quando ele fala muito, ele tá sério, é o que o bicho pega. Sabe o que é? É que você tá ficando pronto, ansioso. Era pra ter trazido na JDM Night, aí eu não achei umas peças. Você vai trazer, relaxa. Tem que se divertir aqui, velho. Tá, agora fala pra galera, cadê o Lombada? Lombada no dezembro desse ano. E você sabe, o Nicolinha vai estar de terno e gravata apresentando a Lombada. Não! Mentira! Essa eu quero ver. Cadê o Nicola? Tá ali, ó. Nicolinha! Vai ser Bozo? Falei com ele. Ele vai ficar aqui de bermuda e terno e gravata pra cima apresentando a Lombada. Nossa, tá maravilhoso. Maravilhoso. Se você quer o Nicolinha velho e ceboso apresentando Lombada aqui na 272, vai aí, ó, rapaziada. Segue os caras pra vocês saberem quando tem esse evento, mano. Arroba 272 Club, fechou? Lombada. Sou eu, de terno e gravata. Bomba na live! Chupa! Eu vou catar no 272, rapaz. Falei. Nicolinha tá no hype. Que fase, aqui não fica dependendo de uma velha pra ter hype, não, fica da p***. Vai! Vai ser bolsa. Bom, já fala por si só. Aí, ó. Busca azul, hein? Ó, o corredor da morte, hein? Corredor da morte. Ó, o corredor, Vamos ver. Aí, Dando. Fusca azul. O Barba na área aqui, ó. Fusca azul também. Rapaziada, o apelido do brother aqui é sem canela, tenta adivinhar o porquê. Olha aí. Ligado, né, mano? Cadê a motoca? A motoca tá lá no fundo, se os caras, a ficha tá na mão. Quando a galera liberar, a gente chega junto, você tá ligado, né, Barba? Oh. Tamo junto. Sem canela é o melhor apelido do mundo, mano. Bomba na live, Cervera, Nicola! Vai, pera aí, porra! Sai daí, vai ser bolo! Vai, sai arrebentando!
Fazer um borrachão, estourar os pneus, o Dub vai fazer borrachão com a cadeira. Bora, desafio? Demorou, mano. Daqui a pouco eu já vou testar. Não, não. Lancei o desafio. Tá aqui, ó. Castelani, se estourar os pneus, o Dub faz borrachão. Mas tem que estourar o pneu, mano? Aí que é demais. Como é que eu vou embora, velho? Os pneus daí. Aí, Dub. Bora. Não, tem que dar pra ir embora, né, Dub? Você vai pro inferno. Você vai pagar o Uber pra ir embora? Se ele pagar o Uber, aí eu faço. Mais tudo, muito caro. Mas vai fazer por mais. Tá bom. Eu vou sair. Aí, ó, o Castelone agora no eclipse dele. É pra estourar. Ô, quer que joga água? Marceiro brabo, hein? Agora, sei não, os caras tiveram que segurar pra poder fazer o negócio. Ó, ah, Castelani, caralho. Você filmou? Oh, não. Você é ignorante, né? Só fiquei olhando. Quem, foi o Castelani mesmo? Foi, agora foi. Ó, dá pra ver porque é o bumbum do... Olha que bumbum, velho. Olha esse bumbumzinho aqui. Maravilhoso. Se bem que eu conheço o bumbum do Castelani, porque não sei se a galera sabe, mas o Castelani tem OnlyFans, né? Ele vende foto pelada. E eu assino. E, mano, bumbumzinho bonito. Mas essa traseira da Eclipse é maravilhosa. Eu ouvi pela live do Nicolinha, porque daqui eu não posso ir lá. Castelano é foda, velho. Ele é igualzinho o Petrohead. É tipo GTA. 5 estrelas pra caralho. Morre os carros e não tá nem aí. O bagulho é curtir, velho. Parabéns, mano. Sou fã desse maluco, velho. Rapaziada, cansou de tomar benga? Quer melhorar o seu carro? Seja com piggyback, remap, aquele gas pedal que é pra você economizar gasolina e ganhar desempenho. E o mais legal, rapaziada, como é produto, você pode vender depois. É só você ir na Torque One, rapaziada. Tem o Instagram deles na descrição. Tem também o site deles, que é a loja Grupo CPS Auto, na descrição. E se você colocar cupom Dub Brasil, você ainda ganha desconto, fechou? Agora bora continuar com o vídeo.
galera quer que estoure os pneus, hein? É pra estourar os pneus, hein? Deixou no chinelo, viado. Aí os caras estão pedindo pra estourar o pneu da Saveiro. Fiz um comentário lá na pista que a Saveiro começou a fazer. Meu amigo, a galera gritava, vaza a Castelânia. Brincadeira, tô brincadeira. Ô, oh, mas foi do caralho, viado. É só pra brincar, né, galera? Ô, oh, não, aqui é burnout, é pra curtir, mas, mano, oh, os caras seguraram a Saveiro ali. Eu pensei, mano, os caras podiam ter corrido no seu carro pra fazer a mesma coisa, né, mano? Segurar lá e vai estoura. Deu nada, mas acabou o pneu, mano. Mais um par, já era. Cadê? Bombeiro? Tá barato, pô. Ah, tá bom ainda, pô. Tem mais 50 centavos dá ainda. Dá pra ir embora. Dá pra ir embora? A embreagem tá de boa? Delete. Não tá nem distracionando lá de lá mais. Ai, que delícia. Satisfação, mano. Obrigado. É nóis. Aí, mano, a saber, viado. O cara arregaçou, a eclipse do Castellani também foi muito bonito, mano. E aqui é assim, é burnout. Fez burnout, tchau. Mano, os dois detonaram, pra mim foram os melhores do rolê. Mano, sim, incrível, viado, incrível, mano. Mano, na boa, tô louco pra montar minha Saveiro, velho. Mas é pra fazer isso arrastando, não fazer isso com o pneu, porque não vai ter motor, entendeu?
Você é louco, mano. Olha isso, viado. Que é isso aqui, velho? Ô, põe o dedo, vê se tá quente aí. Eu tô gozando aqui, viado! Isso é coisa de louco, mano! Isso aqui não é de Deus! Não é normal isso! Você tá louco, mano? Olha! Olha isso, viado! Olha! Oh, parece os cabelos da minha tia, parece, viado. Aqui também, ó. Ah, é verdade, ó. É um detalhe aqui, ó. Isso aqui é a correia dentada do. É, é a cinta, essa é a correia banguela. É a cinta. É a cinta, do... banguela essa aí. É a correia dentada? É a banguela. Ah, a banguela. Oh!